Olá, meus amores! Sejam todos muito bem-vindos, gente! Aqui quem fala é Iral e hoje eu vim trazer para vocês, né, mais novidades aqui, minha gente, de roupas no viscose, no viscolinho, tanto infantil quanto também adulto, tá, pessoal? Eu tô aqui agora em Suzana Modas, deixa eu mostrar para vocês aqui já o contato deles, pessoal, é um grande parceiro já do canal, né? Eles ficam aqui no Altas Horas Outlet, na rua O, box 37 ao 39, aqui em Santa Cruz do Capibaribe, tá? Tem os dois números aí pra vocês solicitar catálogo e também fazer pedido. E tem também o Instagram pra vocês aproveitar e seguir eles, tá bom? Bora lá, meus amores. Gente, Suzana Modas envia a partir de R$200 em compras, tá? Envia de todas as formas, correio, excursões, transportadora, tá bom? É, então, não tem desculpa para vocês fazerem um pedido com ela. Aí, R$200 apenas já tá enviando para vocês, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui as peças que estão lindíssimas. Gente, tem peças bem baratinhas, tá bom? Eu vou mostrar essas aqui, ó, que tá por R$27 apenas no atacado. Vestido no viscose longo, tá bom, minha gente? Esse modelo aqui é super lindo. Dá para você vestir tanto ombro a ombro, como ele assim, ó, do jeito que ela colocou, tá bom? Tá muito lindo. Cada modelinho desse que eu vou mostrar pra vocês hoje, minha gente, tem várias estampas, tá bom? Tem também esse modelinho, que é, ele é mais ou menos o mesmo estilo que esse daqui, só que a diferença é ele tem lacheque na cintura, esse longo. E esse curto, ele não tem lacheque, ele tem um cinto pra dar aquela cinturada, tá bom? É, ele é um modelo é acima do joelho e fica no valor de R$30, gente, tá muito perfeito. Tem também modelinhos no crepe Duna Pipoca. Olha como tá lindo esse modelo, minha gente. Muito legal pra moda evangélica, você que tá procurando também. Fica no valor de R$57 num atacado, tá? Tem também, meus amores, esse outro modelo que já é um modelinho plus size. Tá super lindo esse modelo. Várias estampas também por R$32 no atacado. No viscose, tá? Esses que não for plus size, gente, que eu tô mostrando pra vocês, são um tamanho único, tá bom? Que veste do 36 a um 42, 44. E esses aqui são os plus size, tá? Esse aqui é R$34, ó. Olha como é lindo também no viscose, tá, gente? Esses três modelos que eu vou mostrar pra vocês é todos os modelos plus size. 34 no atacado esse é 32 e esse também 34, ó. Tem uma manguinha mais caída. É, tem um ombro aqui mais assim aberto, fica bem bonito essa parte aqui também de cima. E ele também vem com cinto, tá bom, minha gente? Todos os longos, esses são tamanhos grandes, né? Esse também tem cinto e esse aqui são com botões, né? Ele parece uma chemise sem alça, fica lindo demais. Então, ó, 32, 34 e 34. Tem mais modelinhos aqui, esse aqui já é no viscolinho, que também tá muito fofo. No valor de R$35, olha que linda essa estampa, minha gente, tá muito perfeito, né? Esse aqui, R$27, gente, olha que baratinho esse vestido. A costura, deixa eu mostrar aqui pra vocês, o acabamento da peça, super linda. Ela tem amarração na parte de cima também, tá? Então fica bem legal também o caimento desse vestido, fica R$27 no atacado. Tem esse outro modelo por R$34, ele é todo liso, no viscolinho, tá, minha gente? O acabamento da peça dele é incrível, ó, deixa eu mostrar pra vocês, muito bem feitinho também. Esse dá legal também pra moda evangélica, esse também no viscolinho, gente. Olha que modelo mais lindo esse daqui, com a manguinha, ela tem tipo duas manguinhas caidinhas assim, né? Bem fofinha, fica super lindo. Tem um elastique aqui na parte também da cintura, ó. E ela fica na altura mais ou menos do joelho, tá? 34. Vou mostrar pra vocês esse modelo aqui, ó. Que são os infantil. É no viscolinho, minha gente. O tecido maravilhoso. Esse aqui é quanto, amiga? 22 no atacado, viu, gente? Esse daqui, ó. Que legal. Tá super lindo, viu? Tem um modelinho juvenil que fica no valor de R$25. Esse daqui é conjunto, ó. Que lindo que tá esse aqui, minha gente. Também no viscolinho. Ah, não, minha gente, isso aqui é macacão, ó. Ai, que lindo, gente. Eu pensei que era conjunto, que tinha uma aberturazinha aqui, ó. E aqui ele é todo fechadinho, tá? De um ombro só. E tem esse daqui também por R$22, gente. Olha que lindo esse outro modelo. Tem modelo também no viscolinho, no estampado, que tá muito linda a estampa, né? Agora que tá tudo da Barbie, né, minha gente? Essa aqui tá muito perfeito, né? Então, R$35 esse modelo aqui.
Tem esse também por R$35 também no atacado. Minha gente, esse aqui tá a coisa mais linda também no viscolinho, viu? Olha, ele tem cinto, né? Tá super lindo, R$35 esse daqui, minha gente, eu amei. E tem esse daqui por R$32, que ele fica na altura também do joelho. Ó, ele tem um elastec também aqui na cintura. Deixa eu mostrar pra vocês o acabamento da peça, minha gente. É muito perfeita. Novo escolinho, tá? R$32, gente. Tá linda as estampas. Como sempre, Suzana Modas, eles arrasam nas estampas, minha gente. E nos modelos também. Tem blusas no viscose por R$17, tá, minha gente? Eles também tá com... Ó, deixa eu mostrar ali pra vocês. Olha aquele que modelo, que lindo. Tem variedade de modelos de blusas no viscose, tá, minha gente? Então vai lá no catálogo que vai estar todos eles disponíveis aí pra vocês. Esse é só algum dos modelinhos que eu tô mostrando aqui pra vocês, tá? Mas tem muito mais. Ó, ali é mais outro modelinho também que fica no valor de R$17. E eles têm também t-shirt, gente, que tá super lindo. Ela tem aplicações ali na parte da frente, fica bem bonita. Deixa eu ver se eu foco aqui um pouquinho pra vocês, ó. Como são lindas, com frases, né, positiva. Fica de quanto, amiga? R$15 no atacado, gente, as t-shirt, tá? Aí, é tamanho PMG? Tamanho PMG, tá, pessoal? Aí tem mais vestidos ali, gente, estampado, ok, ele tá super lindo. Deixa eu ver se eu vejo o preço, gente. Esse aqui é quanto, amiga? R$30 no atacado, gente, esse daqui, olha que lindo. Aí esse daqui, R$45 no longo, no viscolinho, tá, pessoal? Esse daqui é belíssimo esse vestido, minha gente, belíssimo, belíssimo. Esse daqui é o de 30, né, do mesmo? Esse é 32. Ah, tem diferença na parte de cima, minha gente, ele é lindo essa estampa. Aí é uma minha estampa. Aí tá também esse outro modelo, esse é quanto? 32. E... aí todos aqui é 32. Ó, gente, olha esse outro modelinho como tá lindo, ombro a ombro, aí tem uma alça, tá? Ele fica lindo, olha como tá lindo esse aqui com botões na frente. E tem esses outros dois modelos que eu acredito que eu mostrei aquele no curto pra vocês. Tem ele no longo também, ó, que lindo. No viscolinho fica no valor de 47. E esse aqui 32, tá? Esse aqui, só esses estampados aqui que é 32. Aquele liso é 47. Tá bom, minha gente? Então, gente, falem com Suzana Modas. Eles, como sempre, estão arrasando aí na coleção. Tem cada coisa mais linda do que a outra e vale muito a pena vocês aproveitar e comprar já com eles, tá bom? Pra garantir aí as vendas de vocês. Então, fale com ele nesse número daqui, ó. Vou deixar na descrição do vídeo tudo direitinho pra vocês. Não esquece, gente, de dizer que veio através do canal seu fornecedor aqui com o Iral. Porque isso também ajuda bastante a trazer sempre as novidades aí pra vocês, tá bom? Então é isso, meus amores, eu espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like se vocês gostou, se não for inscrito, se inscrevam, pra você estar sempre acompanhando aqui as novidades, tá bom, meus amores? Então é isso, gente, até a próxima, tá bom, meus amores? Tchau, tchau! Então é isso, pessoal, deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe e ative o sininho. Assim o YouTube avisará quando tiver vídeo novo no canal. Até a próxima, pessoal!